Armada. Uma distribuição Cinema International Corporation. Versão brasileira, Herbert Richards. Votem em Bo Gilles para governador. Bo Gilles para governador, sede da campanha. Obrigado, senhor presidente, amigos. Creio que vocês sabem como os grandes jornais me atacam por não fazer esses discursos extravagantes. Bem, eles dizem que se um homem se candidata a um cargo e ele gosta de cantar, é que falta a ele envergadura. Eu não sei exatamente o que isso significa. Eles podem ter razão. De qualquer maneira, esta noite não terão motivos para descobrir em mim uma falha, porque neste discurso... Dá o discurso, Steve. Neste discurso aqui, estou até as orelhas em envergadura. Não, é verdade. Como candidato da administração, arranjei um literato. Vem até aqui, Steve. Vem aqui. Ele é um garoto muito inteligente. Ele sabe escrever palavras muito bonitas e empoladas. Sim, senhores, eu trouxe aqui esta noite algumas palavras espetaculares. Coisas assim como... significa um grupo às escondidas, com dedos hábeis e bolsos grandes. Tem mais. Os beneficiados nadando numa tina imunda de corrupção pública. E antes que eu mostre envergadura, eu gostaria de dizer... Não é de admirar que haja uma crise. Esse pessoal anda botando a mão no dinheiro, no de vocês e no meu. E já está na hora de espalharmos um pouco da prosperidade deles por aí. Eu tenho aqui um pouco mais de envergadura. Tem umas 46 páginas de corrupção, as quais sou contra, e outras 49 de um bom governo, as quais sou a favor. Noite linda, não é?
Não vou precisar de novo discurso, Steve. Essa história de envergadura nunca falha. Amanhã irá conversar com negociantes. Alguns podem querer ouvir palavras de mais de uma sílaba. Hoje foi bom, não foi? Quatro discursos, duas reuniões do comitê, além de toda aquela cantoria. Que outra pessoa merece mais se divertir do que eu? Tem razão, você foi muito bem. Negociantes, educadores, representantes. É a espécie de gente que conheço hoje. Sabe, se não tivesse você do meu lado, morreria de solidão. E você o tempo todo podia falar além da minha capacidade. Mas eu sou bom ouvinte. Aposto que nunca pensou, quando éramos garotos, que ainda escreveria discursos para mim. Ganhou a aposta. Steve. Hein? Você não acha engraçado que dentro de alguns meses eu possa ser governador do estado? Muito engraçado. Não, eu falo sério, Steve. Você que é um cara preparado, você sabe que instrução eu tive? Não, não sei. Escute, eu sei exatamente que instrução você teve. Você está 3 anos acima de Andrew Jackson. Quem é ele? Ora. Está chegando, está chegando. Ned, como é que vai? Olá. Juiz? Ah, como vai? Ah, muito obrigado. Todos aqui? É, estão todos aqui, xerife. Todo político da cidade recebeu o recado. Pegue. Você está ótima. Alice, você realmente fez maravilhas em tão pouco tempo. Obrigada, Kearney. Alguns negócios progridem nas piores épocas. É. Alice, pode escolher aí alguma coisa muito especial para Balguires? De que tipo ele gosta? Ele gosta das bonitas. Está bem, eu vou dar um jeito nisso. Obrigado. Olá, Ada. Não está me parecendo que precisa de mim, Alice? Você não imagina o que tenho guardado para você essa noite. O suspense está me matando. Não me diga que não ficaria impressionada se tivesse que distrair o futuro governador. Os governadores são diferentes de outros homens? Não, pelo que eu sei. Ei, pessoal! Balguires está aqui! Balguires está aqui, pessoal! Amigos, o xerife Balguires da cidade de Collis tem se desgastado numa campanha por demais estafante e pretende continuar assim até o dia da eleição. E o meu convite a ele esta noite não tem nada a ver com política, na verdade. Ele está aqui para esquecer como se faz um discurso, né? Steve, meu amigo, como vai? Olá, tudo bem com você? Agradeço a você, Kearney, por tudo isso. Eu sei como pode ser dura uma campanha. Eu mesmo estou numa há 20 anos. Segundo Sylvester, quais suas chances? Hein? Steve deve saber mais sobre isso do que eu. Ora, no campo estamos firmes, mas ainda temos de enfrentar uma batalha nas cidades. Esta é a pior. Sylvester, gostaria de saber até onde pode contar com você. Bem, senhor, diga a ele que de hoje a uma semana darei a ele uma contagem que do total do dia das eleições não deve variar um único voto. Você tem aqui uma organização e tanto, hein? Graças a Sylvester, me ensinou como. Com licença, é você o homem do povo para o povo? Sim, senhorita, sou eu mesmo. Eu imagino que tenha visto a cara dele espalhada em toda a cidade. Tenho visto. Por que não me fala sobre o assunto enquanto dançamos? Seria um prazer. Então? Então o quê? Fale-me sobre você. Não tem lido a literatura da minha campanha? São tantas coisas para ler, não? Sabe como é? Ouviu meus discursos? Não. Façam para mim agora. Ora, eu não posso sem meu escritor. É você que faz campanha com uma guitarra? Como é que você não sabe nada sobre mim? Eu sou nova na cidade. É mesmo? Uhum. É sempre agradável conhecer uma pessoa diferente. Por quê?
Eu não sei por quê. Fale-me sobre seus planos quando for governador. O que pretende fazer pelo povo? Ora, eu... Vamos a algum lugar onde possamos conversar. Como quiser, governador. Oh. Olá, Steve. Eu quero Você tem uma reunião importante amanhã de manhã. Espera aí, Bo. Pequenas não. Tem que renunciar a certas coisas se quer ser governador. Esse tipo de noitada encabeça a lista. Ainda não sou governador. Está gostando da festa, Steve? Oh, uma beleza. Peço desculpas pelo meu amigo, mas está sempre de olho em mim. É bom ter amigos. Ele é o meu braço direito. Você aceita um drink? Não quando estou a serviço. Oh, fale-me sobre você. O que você quer saber? Eu não sei nem seu nome ainda. Ada. Ada? É um bonito nome. Meu pai tinha um burro de carga chamado Ada. Talvez pensasse que eu poderia herdar alguma coisa dele. Tem certeza de que você não quer nada? Não me trate como visita. De onde você é? Alabama. Montgomery? Smith Crossing. Smith Crossing? Então... Então você é do interior? É, eu sou do interior, sim. Ora, eu também. Eu vim do outro lado das montanhas, bem perto de Smith Crossing. Que coincidência. Quer dizer que nunca usou sapatos até os 14 anos como eu? Deve ser por isso que os pés estão doendo tanto. Ou então é pelo seu modo de dançar. Tem certeza de que não quer beber alguma coisa? Está bom. Uma pedra de gelo, mais uma. Ginger ale. Não batizei a bebida. Você é uma mulher bonita, Ada. Por que se candidatou ao governador? Ué, porque me candidatei. Como aconteceu? Ora, eu fui xerife da cidade de Collins durante 2 períodos. Ganhei as 2 eleições, vitória esmagadora. Olha isso. 1, 2. Sabe, eu não estou compreendendo. Compreendendo o quê? Eu estava tocando meu violão num clube uma noite. Algum político manda-chuva entrou e disse, olha, você tem atrativos. Que tal se meter na política? Eu respondi, não me importo. Sem que eu percebesse, eu fazia minha campanha para xerife. E é só isso que tem a fazer? Às vezes eu também fico meio abismado. Acho que vou sair e comprar um violão. Ada, você é diferente da maioria. Você também. É verdade, sabe? Você me faz querer... Não sei, apenas falar sobre várias coisas. É isso mesmo, falar. Sempre se aprende alguma coisa. O que você aprendeu hoje? Bem, eu pensei que não houvesse mais nada neste mundo que ainda me deixasse curiosa. Parece que você teve alguma instrução. Em minha vida já conheci toda espécie de gente. Eu não pretendia falar sobre isso, mas como você... Minha família ficou sem dinheiro na crise do algodão. Depois tivemos de lutar para viver, comendo feijão fradinho e broa de milho, quando podíamos conseguir. E isso foi apenas o começo. E jamais consegui perder o hábito de comer. Eu tenho o mesmo problema. Sabe, acho que meu voto é seu, Sr. Gilles. Sendo Alabama, provavelmente você não está registrada. Ora, então, eu vou ter que contribuir para a sua campanha. Pode deixar aí mesmo. Oh, não, não se incomode, está bem assim. Obrigado, madame. Feche a porta quando sair. Claro. Senhor Gilles, já passa das 11. O senhor disse qualquer coisa sobre um encontro político ao meio-dia. Ah, sim. Senhor Gilles? Senhor Gilles? Ah, bom dia, meu bem. Poxa, você se parece com uma rosa. Tudo pronto. Suco de tomate e 2 ovos quentes. Ora, e pare de me olhar dessa maneira. Eu não estou no menu esta manhã.
Você sabe realmente como cuidar de um homem. Você tem reunião, não tem? Eu bem, é o que mais faço na vida. Senhor Gilles, dê um beijo de despedida na garota e vamos embora. Não se apresse, já vou me arrumar. Eu espero que saiba o bastante para ficar de bico calado. Não ligue para ele, Benzinho. Steve é boa praça. Mas o que, que você pretende fazer? O que há com você? Se eu não o conhecesse bem, acharia que está querendo perder as eleições. Steve, por que você não começa a falar dentro de 30 minutos? Eles vão lhe fazer perguntas. É um almoço de negociantes. Acho que deve falar umas 8 palavras sobre impostos. Gostaria de dizer aqui e agora que Bo Gilles não é um candidato reformador. Que reformas, afinal, ele sugeriu em toda a sua campanha? Mais chá? Obrigada. Em 3 semanas, você já ganhou o voto de quase todo mundo por aqui. É. Espera muitos problemas nas cidades? Não sei. Por que você vai para Memphis? Eu já estou cheia de cidade pequena. Tem alguém em Memphis que você se interesse? Apenas eu. Ada, eu sou um jogador de palpite. Muito bem. Vamos jogar qualquer dia? Meu palpite é que devemos ficar juntos. Seria aconchegante. Há uma porta nos fundos da mansão do governador? O que é isso, Bo? É nossa última noite juntos. Ada, eu não quero outro homem perto de você. Ninguém, entendeu? Claro. Vamos sair daqui, Bo. Vamos para fora. Por favor. Ficaria se me casasse com você? Está me ouvindo? Eu estou ouvindo. Estou sendo apressado. Mas tudo que faço na minha vida é assim e eu vou pelos meus sentimentos. Não é de admirar que tenham posto aquele cara vigiando você. Precisa mesmo ser vigiado. Preciso de você. Essas últimas 3 semanas foi a melhor época da minha vida. Ter alguém com quem conversar. Alguém para compartilhar os meus problemas e minhas alegrias. Eu sou um homem feliz, Ada. Não porque me candidatei a governador. Mas porque eu a conheci. E não vou desistir. Eu serei bom para você, Ada. Você seria bom para mim. Você não sabe que mulheres como eu estão sempre procurando um encosto? O que há de errado nisso? Alguém teve que me ajudar. Bem, você não é criança. Sabe o que está comprando. Eu não quero mais que fale sobre você dessa maneira. É aqui? É aqui que eu penduro meu chapéu agora, graças a Silvestre. Vamos entrar, senhora Gilles. Olá, Steve. Oi. Entre, querida. Onde você esteve? O velho está aí dentro, está procurando por você. Ah, eu quero que conheça... O que ela está fazendo? Nós nos casamos. Você se casou com ela?
Sim, ontem à noite. Bem, eu quero que conheça o Sylvester. Olá, Sylvester. Olá, Beau. Espero que me perdoe a liberdade por me colocar à vontade. Não tem importância. Quando você quiser. Tínhamos uma reunião com todos os xerifes do município programada para as 10 horas. Eu sei que geralmente você não se atrasa, a não ser que tenha um motivo justo. Tive um esta manhã. Eu adiei até a próxima semana. Bem, eu quero que você conheça a minha noiva. Este deve ser o Sylvester de quem você tanto me falou. Tenho muito prazer em conhecê-lo. Desculpe não me levantar. Eu estou com uma crise de artrite esses dias. Ou talvez já não esteja tão jovem como fui. Então, bom, conte-nos como foi. Hein? Bem, o que é que eu vou contar? Arranjamos uma licença de casamento em Fairmont Junction. E a usamos. Eu sinto uma certa negligência. Não fui apresentado à noiva e nunca ouvi mencionar o nome dela. Você tinha tido esse prazer? Não, não tinha. O funcionário municipal em Fairmont, ele não é o nosso homem? É isso mesmo, T.W. Wallace. Bem, vamos entrar em contato com ele. Vamos ver se podemos tirar dos arquivos a licença de casamento. Será que eu fui bem claro? Ora, para mim não foi. Estou casado, Sylvester. Por que esta confusão toda? Quem é esta jovem? De onde é que ela vem? Qual é o passado dela? Quem são seus parentes? Mas o que é que isso tem a ver com o resto? Os eleitores vão querer saber tudo, Beau. O que podemos contar a eles? Ela é a senhora Beau Gillis. Para lhe falar claramente, senhorita... Senhora. Creio que esta deve ser uma discussão muito penosa para a senhora. Será que se incomodaria de ficar esperando na outra sala até que resolvêssemos as coisas? Acho que não gostaria de virar as costas para o senhor, senhor Sylvester. Muito bem. Nesse caso, então, talvez possamos pedir a William para trazer um cafezinho. Sente-se. William, quer trazer mais café, por favor? Sim, senhor. Obrigado. Bem, vamos ver. Um cargo público é uma posição muito exigente para um homem se enquadrar, Beau. 3 semanas antes das eleições seria imprudente se arriscar com o inesperado ou desconhecido. Sua senhora é essas duas coisas. Creio que talvez, diante das circunstâncias, uma anulação. Sylvester, estou casado e pretendo ficar casado. Então, o que devemos fazer, eu creio, é escrever uma biografia oficial sobre a senhorita para ser usada em sua campanha. Hein? Deve nos perdoar se tomamos algumas liberdades com a verdade. Eu não vejo por que não fazer isso. Até eu tomo de vez em quando. A senhora chamou? William, pode tirar essa mesa agora. O senhor Sylvester já terminou. Com licença. Senhora Gillis? Sim? Os repórteres chegaram para fotografias. Eu estou pronta. Ah, ótimo. Está linda. Olha, eu não usaria essa Sharp. Ficaria horrível se usasse. É verdade, ficaria. Sabe, senhora Gillis, quando falar com eles, eu gostaria de lhe sugerir Eu gostaria que deixasse de se preocupar comigo. Eu não vou cuspir no chão. Mais uma pergunta. Mais uma pergunta. Por favor, o senhor pretende constituir família? Essa de constituir família, vocês acertaram. Vem cá, meu bem. Bom dia. Bom dia. Há quanto tempo você conhece? Mais algumas perguntinhas, senhora Guilherme. Por favor. Isso. Senhora Guilherme. Por gentileza, permite-me uma pergunta. Por que, Marcelo? Quanto tempo a senhora ficou noiva de Sir Gillis? Bastante tempo. Diria que foi amor à primeira vista? Bem, eu posso responder que sim. Mas, confidencialmente, olhei uma segunda vez. E sobre a senhora, senhora Gillis? Cavalheiros, meu marido está se candidatando a um cargo, eu não. O que eu fiz e o que deixei de fazer, possivelmente, não interessaria mais de 2 de seus leitores. Boa e a mim. Eu não concordo. O povo eu sinto muito, senhoras e senhores, mas não temos mais tempo. Temos uma longa viagem à casa de Sylvester. Os senhores não precisam se apressar. William entrará o que desejarem beber. William, providencie bebida para todos. Sim, senhor.
Ah, obrigado. Oh, não, eu não quero mais. Já comi dois pedaços. Eu mesma fiz. É a receita de minha mãe, senhor Guinness. Então, madame, sendo ou não eleito governador, esta torta de nozes foi o ponto alto da minha campanha. Está deliciosa. Ah, oh, obrigada, senhor. Será que a senhora faria a gentileza de escrever a receita e me mandar? Eu sou recém-casada e estou aprendendo. Oh, seria um prazer. Sylvester, não é do seu feitio perder uma chance. Por que não lhes deu um grande casamento? Os jornais, por certo, teriam saboreado. Não acham melhor ficarmos com nossos problemas, cavalheiros? A eleição é de amanhã, 3 semanas. Bom, pessoalmente, eu acredito que está sendo pessimista demais. É? Apostando em boa é 8 contra 5, não? É a história que nós divulgamos. Não, não podemos nos enganar pelos ótimos shows que Boa está fazendo nas zonas rurais. Os fazendeiros estão com ele, sim. É nas cidades onde os jornais continuam nos censurando. É onde estamos complicados, muito complicados. O problema é o que vamos fazer para resolver. Olha, eu sugiro, com um pouco de coragem, uma nota de US$ 2 novinha. E podemos levá-lo até as urnas com voto certo. É uma maneira dispendiosa de fazer as coisas, Sammy. E nem sempre bem sucedida. Mas vamos pensar no caso. Quero dizer que podemos pensar seriamente em comprar votos. A chapa da reforma. Mas que tipo de reforma podemos realizar se não formos eleitos, hein? Ronnie, eu vou lhe dizer uma coisa. Eu admiro seus ideais. Foi por isso que foi escolhido como candidato a vice-governador, mas ideais não valem nada sem uma forte combinação com um bom senso. Se o que precisamos fazer lhe parece um pouco perturbador, procure se lembrar. Se você quer cultivar uma linda rosa, nada melhor do que um pouco de estrume. Ah, com licença, cavalheiros. Fiquem à vontade, com licença. Ahá. Ah, está parecendo um homem que acabou de cumprir uma missão muito útil. Estou certo? Estou certo? Talvez. Eu sabia. Aquele hipócrita faroleiro conseguiu as declarações daquela mulher. Ah, não, senhor. Eu creio que daquele lado não conseguimos nada. Ah. Parece que o adversário do nosso amigo Bo é mais puro do que leite pasteurizado. E você não descobriu nada? Sobre o outro candidato? Coisa nenhuma. Mas sobre a mulher dele, senhora Lorraine Harriet Keeley. O que tem a senhora Keeley? Desde abril do ano passado, quando ela sofreu aquela operação, parece que ela vem tomando droga para acalmar as dores. E agora ela se tornou o que eles chamam de hábito. Interessante? Muito. Venha tomar um cafezinho. Certo. Será que me saí bem? Como Lincoln, como Lincoln. Ah, esteve maravilhosa. Sem dúvida, ele tem meu voto. Foi um dia maravilhoso. Ah, simplesmente maravilhoso. E você se conduziu muito bem. Senhora Gillis? Senhora Gillis? Lembra-se de mim? Eu creio que deve estar enganado. É, claro que eu não estou. Lembra-se de mim? Ouviu o que a senhora disse. Mas ela é igualzinha à moça que eu conheci lá em Alabama. Eu estou certo que a conheço. Ah, você não a conhece. A senhora disse que não o conhece. Então ela deve ter uma irmã gêmea. Muito bem, vamos. Não queremos confusão por aqui. Senhora Gillis. Obrigada, senhor. Yancey. Coronel Yancey. Por acaso, se a senhora tem uma irmã gêmea, não me incomodaria de conhecê-la. Está chegando. É ela. Esposa de candidato autuada por uso de narcóticos. O senhor quer mais um cafezinho? Sim, obrigado, William. Onde está o seu marido? Ele ainda está dormindo. Por que você não está? Ah, histórias assim me deixam acordado. Mas como uma coisa dessas acontece? Pergunte a Sylvester. Deve estar chegando em pouco. Para quê? Ah, provavelmente celebrar. Você tem hoje uma perspectiva agradável. Não se perder uma oportunidade, principalmente quando é fato conhecido estarmos perdendo nas cidades. O que está querendo dizer? Ah, não me venha com essa, senhora Gillis. Nós dois sabemos que há muito tempo a senhora não pratica o escotismo. Pensa que Bo e eu sabemos alguma coisa sobre isso. Vamos acabar com toda essa confusão sórdida. Espere, quem você pensa que é me falando dessa maneira?
Bom dia, senhor Silvestre. Tive uma manhã muito fatigante. Pedi que estivessem reunidos quando eu chegasse. Parece-me que está faltando Bo. Ora, eu estou aqui. Suponho que leu os jornais. Não, não li jornal hoje. Ontem à noite, a esposa do seu adversário foi apanhada comprando narcóticos. Está tudo aqui, Bo. Nem tudo, minha querida. Ela foi solta sob fiança. Ela voltou para casa, onde mora com o marido. E deu um tiro na cabeça. Meu Deus, pobre mulher. Muito triste, muito, muito triste. Mas nossos correligionários me dizem que você irá ganhar as eleições pelo menos por 200 mil votos. Meu rapaz, hoje eu tenho por você um orgulho de pai. Sei que irá trazer ao partido brilho e honra. E espero continuar vivo nesses próximos 4 anos para que eu possa ficar do seu lado e lhe dar toda a ajuda que puder. Governador. Você não pode entrar aí. Sabe que horas são? Vamos, eu sou a esposa do governador eleito. Ei, o que querem? Gostaríamos de dar uma olhada por aí. O quê? O que está pretendendo com um olhar por aí a essa hora? Eu... bem, eu não discutiria com ela. Esta é a esposa do governador eleito. E este é Bo Gilles. Oh, meus parabéns, governador. Acabei de ouvir o noticiário das 5 horas. Quando soube que tinha ganho e por larga margem, senhor Gilles, eu me senti bem. Muito bem. Por que minha eleição fez você se sentir bem? Por quê? Porque eu acho que aquele gabinete lá está precisando de um homem enérgico. Precisando muito de um. Obrigado, muito obrigado. Pode-se olhar o novo gabinete? Sabe claro, se está tudo claro. Em ordem? Claro, acompanhe-me. Olá. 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 Este é o seu novo governador. Ah, o governador. Esta é a senhora Bo Gilles. Muito prazer. Muito prazer. Aquela porta. Bem, aqui estamos, Ada. Então é aqui que tudo acontece. Onde são feitas as leis, botões são apertados, alguns bolsos se enchem e outros ficam vazios. Se ao menos meu velho estivesse vivo para ver isso. A verdadeira liderança é forte, generosa, justa. São belas palavras. Sabe de uma coisa, Ada? Estou assustado. Está assustado com o quê? Como pode um sujeito como eu ser merecedor deste gabinete? Quem sou eu para estar sentado atrás dessa mesa? Você é o governador. Você é o homem que o povo gosta. E eles querem você aqui. E eu quero também. Escute, Bo, é um grande cargo. Seja grande, preencha-o. Quando eu vejo tudo isso, eu me pergunto se não deveria ter me estabelecido numa fazenda. Eu não gostaria. Toda minha vida vivi lá e já estou cheia disso. Escute, Bo, você não está só. Agora nós somos dois. Nós vamos pensar juntos e vamos colocar as coisas por aqui em grande atividade. Eu disse que se vencesse faria um bom governo. E você vai fazer. Se é o que diz, meu bem. Nunca pensei que seria uma dama. E você me fez primeira dama. A vida é uma maravilha. Meus
parabéns, governador. Com licença, desculpe. Senhora Ada, hoje é um grande dia. Já conhece esses cavalheiros, governador, mas eles querem hoje fazer uma saudação especial ao senhor e à senhora Ada. Este é o senhor James Oldman, seu diretor muito de estrada. Com licença, senhor Harold Jescos, gabinete da saúde. Senhor Howard Webson, departamento de Congress. Senhor Tom Lipoff, conhece o diretor de seguros. Clinton Dockhelder, senhor Clinton Dockhelder, no intercâmbio social. Com licença, acompanhe-me, acompanhe-me. Dá licença, perdão, com licença. Olá, Ada. Lembra-se dos velhos amigos? Ah, mas claro que sim, Alice. Como vai você? Oh, meu bem, conhece meu vice-governador, Ronnie, meu melhor amigo, meu braço direito. É você e eu, meu rapaz. Vamos puxar junto essa carroça. Mas é claro. Olá. Olá, Steve. Meus parabéns. Muito obrigado por tudo. Ah, é o meu trabalho. Quando precisar de qualquer coisa, é só mandar me chamar. Ah, formidável, formidável. Agora lê isso. Ó, está bem, mas não vá para muito longe. Não, não irei. Veja. Recebi uma porção de telegramas. Senhor governador? Sim. Cara senhora Gilles, eu vim até aqui para trazer meus sinceros respeitos aos dois. Ada, querida, lembra-se do coronel Yancey, chefe de polícia do estado, coronel de infantaria? Você tem à sua frente um homem conhecido como valente, intrépido. Eu quero que saibam que a organização policial de todo o estado está à sua disposição dia e noite. Quer dizer que você consegue um cartão de estacionamento? A minha função é permanecer bem perto dos senhores. E eu cumpro o meu dever. Esse rapaz, ele não fica muito bem com aquele cordel de chicote. Ah, querida. Ainda não posso acreditar em tudo isso. Não parece real. Pois para mim parece. Sabe, eu sempre tive a impressão de que a vida me devia alguma coisa muito especial. E este é apenas o primeiro pagamento, Bo. Espere e verá. Bom dia. Bom dia. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Queria falar comigo? Sim, queria falar com você. Ah. O que há de errado por aqui? Ora, nada que eu saiba. Boa está no prédio do Capitólio. Você está aqui embelezando a mansão do executivo. Eu diria que Deus está no céu e que tudo está muito bem na terra. Você é relações públicas, não é? Sou. Então por que não está fazendo nada por mim? Eu não sabia que havia alguma coisa a fazer por você. Diga, qual o prestígio social da esposa do governador? Depende de quem é o governador e quem é a esposa. Em outras palavras, o cargo não significa nada. Eu não disse isso. O cargo significa muito. Então, por que razão não somos recebidos pelas poucas pessoas importantes que há por aqui? Isto é, como as abelhas rainhas da sociedade. As pessoas como essa senhora Maud Paymore. Ela vai reunir umas pessoas num chá na sexta-feira. Eu gostaria de ir. Conhece essa senhora? Quero conhecer, senhor Jackson. Não que eu seja muito louca por chás, mas odeio não ser convidada. Essas famílias tradicionais não perdem tempo com as recém-chegadas. São muito conservadoras. O que somos nós, trastes? Elas chamam de sintonia. O tal chá elas... é sexta-feira na Casa Colonial. Vou tentar mexer meus pauzinhos. Pois tente mais do que isso, Sr. Jackson. Nós poderíamos ter nos encontrado antes, mas não viemos mais à cidade. Ficamos no Golfo quase o ano todo. Ah, eu compreendo. Sally Ann, você vai abrir a temporada este ano ou não vai? Gostaria de saber quem daria o baile inicial se eu não desse. Não conhece nada do Golfo, senhora Gilles? Não, creio que não. Oh, a senhora é de South Winston, não é? Lembro-me ter lido alguma coisa a respeito no artigo que saiu na Gazeta. Ah, eu também li. Sabe, suas fotos não lhe fazem justiça, senhora Gilles. Ah, muito obrigada. E quanto ao artigo, não achou que fosse um tanto estranho? Em que sentido?
Bem, eu li palavra por palavra e nenhuma vez foi mencionado sua família, seus parentes. Eu fiz questão absoluta. Fez questão? Ah, sim, claro. Sabe, da maneira que mamãe pensa, só existem três vezes na vida de uma mulher que seu nome deve ser mencionado em jornais. Quando ela nasce, quando ela se casa e quando ela morre. Tanto mamãe quanto papai foram citados essas três vezes. Ah, sim. Entendo. Molde... Molde, querida, você é anfitriã. Por isso, pare de comer desses bolinhos e venha aqui conversar conosco. É, com licença. Oh, vocês já conhecem a esposa do governador? Ora, eu creio que sim. Ela é minha convidada. A querida senhora Gilles foi muito gentil em me perdoar por não ter votado no seu marido. A minha única defesa é que não posso aguentar o som de violão. O que é uma pena. Não sabe o que perde. A senhora Gilles é de Salt Wilson. É. Beth May conhece todo mundo em Salt Wilson. Ela tem parentes lá. Hã? Devemos ter muitos amigos em comum. Lembra-se de Kenny Wright? Sabe, eu fiquei fora muito tempo. Colégio, viagens. Não posso entender como não se lembra da velha Kenny Wright. Ela participa de tudo na cidade. Bem, eu espero que as senhoras aceitem o convite para um chá uma tarde dessas na mansão do governador. Seria muito agradável. Obrigada. Oh, senhora Gilles. Estou certa que vai se lembrar de uma pessoa. Janet Winsley. Quem? Sem dúvida se lembra de Janet Winsley. Ela representa Salt Winston. Ah, isto é, ela representou Salt Winston. Como é? Honestamente, eu devia ficar calada. É bem possível que essa história não seja verdade. Que história? Oh, por favor, não me peçam para repetir. Pode não passar de um mexerico. Senhora Gilles, Janet Winsley tem 84 anos. Não existe ninguém em toda Salt Winston mais respeitada. Eu não concordaria. Ela é um dos melhores exemplos de feminilidade solista. Como eu disse, provavelmente essa história não é verdadeira. Será que a esposa do governador não está taçoando de nós? Suspeito que ela não é de Salt Winston, coisa nenhuma. Cartas na mesa. De onde veio, senhora Gilles? Está bem, eu vou lhes dizer. Sou filha de um arrendatário lá da Estrada Delta. Imagine que escândalo. Eu estou certa de que nenhuma de nós pretendia tratá-la com hostilidade. Ah, vão ficar cordiais. Senhora Dunstack, seu marido é o diretor do Hospital Santana, não é? É, sim. Senhora Danforth, seu marido tem uma companhia impressora, a que faz todas as publicações do estado? Há 100 anos que estamos nesse ramo. Uhum. Senhora Bradville, seu marido é funcionário importante da companhia de conservas Gulf? Claro que sim. Vocês levam uma vida de nababos, todas vocês, com a ajuda dos contratos do estado. Por isso, se as senhoras pretendem manter este padrão de vida, queiram me acompanhar numa xícara de chá. Porque meu marido é o governador. E conhecem o ditado? Não se luta com a prefeitura. Eu soube no outro dia de uma nova dieta maravilhosa. Garante o emagrecimento de 2 quilos por semana. A única coisa é baixar a crista. O que aconteceu ao meu carro? Seu chofer acabou de sair. Eu a levo para casa, senhora Gilles. Usaremos o meu carro. Mas o que está acontecendo? É que chegaram ao correio algumas cartas malucas. Ameaças bobas. A senhora sabe o que é. Algum biruta viu sua fotografia nos jornais e ficou meio nervoso. É claro, isso não pode significar nada, mas não podemos nos arriscar. Compreendo. Obrigada. A senhora está usando uma roupa muito bonita e fica-lhe muito bem, bem. Como é que no fim do dia a senhora consegue parecer que saiu do chuveiro? E então, como é que é, senhora Gilles? Para onde gostaria de ir? Eu vou para casa.
que você parou aqui? Ora, eu pensei que a senhora gostaria de um drink. Aqui eles servem um rum especial que a senhora vai gostar muito, tenho certeza. Você está saindo da linha, Jansen. Sem dúvida, a senhora pensa o pior de mim, não é, madame? Não penso absolutamente nada sobre você. Ora, eu sinto muito ouvir isso. Eu só estava procurando tornar a sua tarde agradável. Pois não está. Não estava pretendendo ofendê-la. Sabe, o engraçado é que nunca se sabe o que fará uma mulher feliz ou o que a deixará aborrecida. Eu acho que acabei de julgá-la muito mal, não é? Muito mal. Pode estar certa de que não farei isso de novo, madame. Não, eu lhe prometo. Nos próximos 4 anos vamos estar juntos muitas vezes. É muito, talvez. E é melhor cair nas suas boas graças. E saiba que eu pretendo ser tão respeitador e útil à senhora quanto eu puder. Então pode começar voltando para trás desse volante, coronel. Como a senhora quiser, madame. Pretendo ficar todinho do seu lado. E enquanto pensa assim, ajuste esse espelho. Ora, a senhora me pegou nessa também, não foi? Sabe, senhora Ada, a senhora tem que ser admirada. Um gato pode olhar um rei, como diz o ditado. E não há nada neste mundo que possa modificar isso. Ei, Tom. Tom, seu apanhador de algodão. Como vai, governador? Entre e venha me contar seus problemas. Eu gostaria muito, Bo. Então vamos até o bar que eu lhe pago uma cerveja. Não, obrigado. Tenho um compromisso. Ah, bem, Tom. Deixa pra outra vez. Posso, eu vou para aí, Sylvester. Quer transferir minhas chamadas para o gabinete de Sylvester? Olá, Bo, meu rapaz. Eu tenho aqui umas coisinhas esperando a sua assinatura. O que é isso? Algumas autorizações de rotina para o diretor de finanças. A linguagem legal é um pouquinho pesada, hein? Tem um monte de palavras. Não, o que é com você, rapaz? Parece aborrecido por algum motivo. Ah, Sylvester... Fale francamente. Ora, além de assinar meu nome 100 vezes por dia, eu não estou trabalhando muito por aqui. Ah, sente-se, sente-se, Bo. Isto é, se uma cadeira dura não aborrece, eu acho que uma cadeira dura mantém o homem acordado. Bo, eu não sabia que você se sentia infeliz no cargo. É que eu gostaria de fazer mais do que apenas acenar para o pessoal quando passo do meu gabinete para o seu. Ah, pensei que entendesse que não seria incomodado pela mecânica do serviço. Esperava que me permitisse assumir essa responsabilidade. Eu não quero que você pense que eu estou reclamando. Bo, minha mulher morreu há 20 anos. Desde então, tenho tido um longo período de solidão. Um lugar à mesa do jantar ou uma cadeira na varanda da frente não pode ocupar o lugar de uma esposa e filhos. Vida de família, Bo. Por isso, resolvi aplicar minhas energias no serviço público. Então, um dia, na cidade de Collins, encontrei você. Você era jovem, vigoroso, pronto. Pronto para ser ajudado e sacudido. Resolvi fazer de você o filho que não tive. E é por isso que me encontro ao seu lado, Bo. Sei, mas você me dá um grande trabalho para fazer e não me deixa agir. Tudo tem sua hora, meu rapaz. No momento, o seu maior trabalho é pegar seu cheque todo mês, Bo. Bo. Eu gostaria que assinasse, por favor. Embaixo, no canto direito. Creio que se uma folha entrasse voando pela janela, você também me mandaria assinar. Se fosse para o bem do Estado, sim.
O tesoureiro mandou alguns papéis para serem assinados. Desculpe, eu não quero incomodar se você está ocupado. Oh, não me incomoda, querida. Eu só estou assinando os papéis. Que papéis são esses, querido? Não sei. Silvestre mandou pelo gabinete do tesoureiro. Sabe, no outro dia eu fiz 173 assinaturas numa hora. Espere um instante. Você não lê nada? Para que Silvestre lê? Boa, o que é isso? Você não pode deixar que Silvestre domine você. Ora, Silvestre esteve no governo sua vida toda. Eu sou apenas o que eles chamam político caipira. Mas se ele descobre que pode dominar você, é exatamente o que ele vai fazer. Foi você que o povo elegeu. Silvestre não pode fazer nada sem você. Fui um candidato ingênuo. Sou um governador ingênuo. Ora, pare de sentir pena de você. Nenhuma lei nesse estado pode passar sem que tenha o seu nome, a sua assinatura. E é você que é importante. Silvestre precisa de você. Aposto que foi uma garotinha teimosa. Eu ainda sou teimosa. Está bem, eu vou. Obrigado. Bom, posso falar com você? Pode, claro. Esses novos parques do estado, quem é que está levando dinheiro? Do que está falando? Eu acabei de olhar o projeto, o que estabelece uma dúzia de novos parques no estado. Rony, tudo isso é novidade para mim. Eu nem sei nada sobre um contrato de parque. Não está falando sério. Creio que você não entende a maneira que o velho e eu trabalhamos juntos, Rory. Está começando a ficar tudo muito claro para mim. Ei, espere um instante, Rory. Ora, boa. Nós dois viemos da cidade de Collins. Nós somos bons amigos há muito tempo. Da maneira como eu estou imaginando, sou seu assistente. Se eu não posso vir aqui ser honesto com você, eu vou falar com quem? Pode usar de toda a franqueza. O projeto descreve o local exato de cada novo parque. Milhares de acres de terra valiosa estão envolvidos. De quem é essa terra? Quem está vendendo ao estado? Quem estabeleceu o preço? Tem certeza do que está dizendo? A única coisa que eu não sei é quem está ficando rico com o negócio. Ele não está, governador. E onde está? Está no clube. Sua secretária me disse que o encontraria aqui. Bom, fico satisfeito em ver como você está bem disposto. O homem não deve ignorar que a sua saúde é a coisa mais importante que há. Jogamos uma partidinha de handebol, governador? Agora não, obrigado. Vá, vá, é muito bom, vá. Em outra ocasião, obrigado. Vamos conversar sobre o projeto dos parques. Falaremos sobre isso mais tarde, Bo. Aqui não é lugar para discutirmos assuntos do estado. Não quero falar mais tarde, quero falar agora. O que está havendo com você? Alguma coisa aborreceu? Quero algumas respostas sobre o projeto, só isso. Temos todo o direito de estarmos orgulhosos daquela fatura, meu rapaz. Quando toda aquela área é vendida ao estado para parques, algumas pessoas vão se encher de dinheiro, não é verdade? É. Quem são essas pessoas? Amigos. Água gelada, cavalheiros. Não, obrigado, não queremos nada. Meu querido amigo, quando um homem vende terras ou qualquer coisa, ele geralmente espera um lucro, não é? E se um pouco desse lucro vai para nossos amigos, pessoas que ajudaram a nos eleger, vamos ficar no caminho deles? Vamos. Se eles ganham mais do que o devido, aposto que sim. O que há com você? Veio até aqui só para me atacar, é isso? É que eu comecei a imaginar que é a mim que eles chamam de governador. Quem andou conversando com você, Ronald? Por quê? Qual o problema? Bom, não podemos nos desentender. Somos amigos, velhos amigos. Somos quase uma família. Você vai deixar que lamúrias piedosas se interponham entre nós e a nossa amizade? Você e eu temos muitas coisas para acertar, Sylvester. Por isso, vamos esquecer de Rony. No seu atual estado de espírito, eu não vejo sentido continuarmos esta conversa. Pensou que eu nunca iria amadurecer? O que você quer saber sobre aquele contrato, hã? De onde vem o dinheiro para pagar os nossos amigos pelos parques? Impostos, é claro. Impostos? Quer dizer que você quer que eu engane o povo que votou em mim só para que nossos amigos ricos fiquem mais ricos?
Deixe-me lhe explicar por que você vai assinar aquela fatura, meu rapaz. Eu tenho controle total da legislatura. Eu mesmo empreguei cada membro do comitê, cada porteiro, cada funcionário, cada office boy. Eu tenho em dívida comigo fiscais de impostos, juízes locais, policiais, bombeiros, os mais altos e os mais baixos funcionários. Meus amigos podem incapacitar qualquer eleitor. Eu posso passar 35 notas em 2 vezes 35 minutos. Eu vou lhe dizer uma coisa que você não tem, Sylvester. É minha mão direita. Enquanto ela se movimentar num papel e escrever o nome Bo Gillis, essa nota não é lei. Um momento, por favor. Senhor Murray, Ronnie Hollerton está aqui. Hã? Ah, mande-o entrar. Sim, senhor. Sr. Hollerton. Olá, Sylvester. Olá, pode entrar, meu rapaz. Fique à vontade. Sense, agradeço ter vindo prontamente. Ah, obrigado. O tempo é precioso, nunca desperdiço. É um hábito muito bom. Ronald, eu quero o seu conselho sobre uma coisa. Pode falar. Gostaria de saber o que pensa sobre o contrato dos parques públicos. Eu posso lhe responder de imediato, Sylvester. Eu acho que é um caso muito claro de roubo. Acha? Na verdade, eu já andei fazendo umas investigações e descobri algumas coisas sobre aquele contrato, sabe? Falando sobre descobertas, Ronald, chegou ao meu conhecimento que você tem uma promissória pendente de 90 mil dólares. Ora, eu já tenho há anos. No entanto, nunca deixei de pagar os juros, até mesmo durante esta crise. Muito louvável, Ronald, muito louvável, mas me disseram... Me disseram que o portador desta promissória pode resgatá-la na ocasião que quiser. Você ficaria numa posição desastrosa, Ronald. Perderia seu negócio, sua plantação. O banco não faria isso. Um velho amigo meu comprou suas promissórias, Ronald. Ele pode ter outras ideias. Hã? Mas você não tem com o que se preocupar, meu rapaz. Nada com que se preocupar. Vou providenciar para que seu crédito se estenda indefinidamente. Vai mesmo? Você fará um favorzinho para mim. É só assinar isto. Mas isso é uma carta renúncia. Pelo bem de sua saúde, Ronald. Devo insistir que você se retire para um merecido e longo descanso. Entendo. Eu entendo. Bom dia, Sr. Sylvester. Bom dia, William. A senhora Ada está lá em cima. Eu vou avisar que o senhor chegou. Não, não se incomode. Eu mesmo irei. Sylvester? Senhora Ada, perdoe-me por tomar a liberdade de entrar no seu quarto, mas é urgente trocarmos algumas palavras a sós. E é alguma coisa assim tão grave que não posso esperar até que eu me vista? É simplesmente indiscrição acadêmica, eu creio. Já sou um homem velho. Sylvester, levará pelo menos 20 anos antes que uma mulher possa estar completamente segura com você. Senhora Ada, admito que é um prazer olhar para a senhora. Um grande prazer. Então nós dois temos bom gosto. Você disse que era urgente. Preciso de sua ajuda. O benefício de sua compreensão intuitiva. Creio que sabe que não há nada que não possa fazer por você. Ou quase nada.
Qual é o seu problema? Ouviu falar da renúncia do pobre Ronald, hein? Ele não tem passado bem. É, ouvi falar, sim. E é uma pena. Já faz tempo que não me sentia tão deprimida por alguma coisa. Bom, está mais deprimido ainda. Era sobre isso que queria conversar comigo, não era? É uma jovem muito inteligente, senhorada. Muito observadora. Eu não sei o que está vendo com o Bo. Ele não é assim. De repente ele ficou voluntarioso, prepotente e até um pouco rude. É mesmo? Ele não quer ouvir conselhos. Às vezes se recusa até a falar comigo. Mas isso não é do seu feitio. Quero ajudá-lo, senhorada, como o fiz no passado. Ele precisa de minha ajuda, de minha orientação. E a senhora é a única pessoa que pode fazê-lo entender isso. Eu aprecio a sua confiança em mim, Sylvester. E farei o que puder. Eu sabia disso, minha senhora. Já tem em mente algum plano especial? Não, apenas consultá-la e ver se tem alguma sugestão. Eu tenho diversas sugestões. Aham. A primeira delas, gostaria que me arranjasse alguma coisa para fazer no Capitólio. Quer tomar parte nos assuntos de Estado? Ativamente. O que pede é altamente regular, sabe? Oh, não, não, não é, Sylvester. Os tempos mudaram. Uma mulher agora pode ser aceita no cargo público. O que está pretendendo, hã? O cargo de vice-governador. É uma mulher surpreendente, Ada. Quer voar alto, hein? Muito alto. Posso preencher esse cargo, Sylvester. Além do mais, estarei trabalhando com Bo e perto de você. Eu falo com Bo para você. Ele vai me ouvir. Nós vamos providenciar. Há uma espécie de precedente, sabe? Ma Ferguson, no Texas. Nós vamos dar um jeitinho. Mas não precisa dar um jeito, Sylvester. A nomeação consta da legislação. E bem, se você olhar no seu bolso, é onde está a legislação. Pode deixar, William. Eu atendo. Sim, senhora. Olá, querido. Chegou cedo em casa. Ei, você é a primeira pessoa hoje que fica satisfeita em me ver. Teve um dia difícil? Claro, Sylvester não perdeu tempo espalhando a notícia, mas não tem importância. O que mais me aborrece é que... Nada de política. Você está em casa agora. Vamos, relaxe. O único assunto em discussão é como você quer o seu drink. Puro ou não? Puro. Se você se sente tão bem quanto aparenta, deve estar ótima. Eu me sinto muito bem. O único problema é que não tenho muito o que fazer. Do que está falando? Só nesses últimos minutos você já fez mais do que devia. Boa. O que você acha se eu ocupasse o lugar de Ronnie? Você o quê? Se eu fosse vice-governador. Ora, você deve estar brincando. Não, não estou brincando. Agora esse cargo está aberto. Por que não posso preenchê-lo? Ora, pare de falar bobagens, querida. Então me dê um bom motivo. Está bem, eu vou dar. Porque você não entende nada de política, é por isso. Mas eu entendo tanto de política quanto você. Se você entende tanto quanto eu e eu estou aprendendo rápido, então você sabe que essa política aqui é baixa, suja. E você está nela, não? Sim, até o pescoço, agora que estou enfrentando o Sylvester. O que você me pediu para fazer, estou fazendo. E, Ada, isso vai ficar mais sujo, muito pior. Veja o que aconteceu com Ronnie. Escute, eu não quero você metida nisso. Por que se meteria? Porque eu não quero passar o resto de minha vida sem participar da vida de meu marido. Eu quero ser alguém. Ora, você é alguém, é minha esposa. Será que isso não é o suficiente? E porque sou sua esposa, quer dizer que não posso ser outra coisa? Se você se preocupasse um pouco comigo, não gostaria de ser outra coisa. As outras mulheres não querem. Não sei nada sobre outras mulheres. Eu sei sobre mim. É mais do que eu sei. Bom... Escute, quando nos conhecemos, eu lhe disse que queria sua ajuda. Mas não me disse até onde você queria ir. Até onde eu puder ir. E por que não? Agora estamos falando sobre coisas que não têm nada a ver com o assunto, se eu poderia ou não preencher o cargo. Acha que eu poderia? Acho que é bastante inteligente para ser o que quiser. E provavelmente será. Mas não desta vez, porque não vou levantar um dedo para ajudá-la a conseguir o cargo.
Não precisa fazer isso. Sylvester fará. Você falou com Sylvester sobre isso? Então não está me pedindo, está me comunicando. Eu só queria saber o que você pensava disso. Então agora já sabe. E eu sei que Sylvester não lhe ofereceria isso se não tivesse lhe dado certeza de me manter você na linha. Você preferia que ele colocasse no cargo um dos seus afilhados? Ele está colocando um de seus afilhados. Isso não é verdade. Escute, Bo, vamos trabalhar juntos e vamos enfrentá-lo juntos. Há um minuto atrás você só queria fazer isso por ambição. Agora está tudo mudado. Agora é por mim que está agindo assim. Eu não disse isso. O que eu quis dizer... É melhor ter certeza do que está dizendo do que está fazendo. Está falando para agradar os dois lados. E isso eu não aceito. Bo, não tem sentido o que está fazendo. Eles estão esperando. Escute, é uma celebração que eu dispenso. Eu sei que é difícil aceitar, mas você não tem escolha. Há repórteres que querem lhe fazer perguntas, fotógrafos que querem tirar fotografias. Steve, eu não posso ser gentil com pessoas que não acreditam no que estão dizendo ou no que estão fazendo. Eles estão esperando você para presenciar o juramento e você não fez isso. Apenas não podia. Você é uma figura pública. Ada também é. Agora você deve se apresentar se pretende continuar a luta. Tá bem. Vamos lá. Meus parabéns. Muito obrigada, obrigada. Oh, Sylvester, eu não sei como lhe agradecer. É apenas o começo, minha querida. É apenas o começo. Meus parabéns, minha querida. Muito obrigada. Meus parabéns. Obrigada. Boa sorte. Bem, tenha um calma. Ninguém aqui vai fugir. Obrigada. Senhora Ada, uma coisa é certa. Nenhum estado jamais teve um executivo mais bonito ou um que fosse tão cheiroso. Parece que perdi o grande acontecimento. Nós compreendemos, querido. O governador queria que essa celebração fosse muito minha, muito especial, sem interrupções. Governador, o que tem a declarar? Olá, bom. Ouviu o que disse a senhora? Essa festa olha, dela... Ah, obrigado, obrigado. Falar. Vamos passar para a sala de conferências, Diana. Sim, temos muito o que discutir. Bom, temos que esclarecer pequenos desentendimentos sem importância. Por favor, sentem-se, cavalheiros. Ah, senhor. Ian, você vai participar? Se você não tem nenhuma objeção, eu gosto de beneficiar gente simples e honesta. Ele tem um verdadeiro instinto político, sente-se. É, e o uniforme dele sempre acrescenta um toque de classe à sala. Estamos todos um pouco constrangidos porque a mágoa que cada um de nós sentiu só pode ser causada por alguém que amamos. Isso é verdade. Isto nunca me ocorreu antes, mas como você chama um vice-governador? É vice ou governador? Bem, eu gostaria muito que me chamassem de Ada. Por todo mundo? Eu sei que, apesar de tudo, lá no fundo do seu coração, Bo está muito orgulhoso de ter sua linda Ada compartilhando de suas obrigações neste alto cargo. Foi muito penoso para todos nós a renúncia de Ronald, mas Ronald não fazia parte do time. Você não pode ter um time vencedor quando um homem joga contra você. Importa se eu fizer uma pergunta? Vamos, faça, eu quero que faça. Em que lugar você joga neste time? Eu creio que posso ser considerado treinador. Quem determina as jogadas. Não sabia que estávamos num jogo. Eu tinha a impressão que havia sido eleito governador e pelo povo. Bom, você acha realmente que só porque é o governador não precisa mais de ajuda? Que de repente você ficou esperto, experimentado, erudito? Não, senhor, mas aprendi algumas coisas se houvesse uma de você. É como falar macio e calmo antes de enfiar a faca. Oh, meu pobre e jovem amigo, como você sabe pouco. Eu já pedi alguma coisa a você, eu já... Já! Você me pediu para assinar o documento dos parques públicos e aquela desonesta alteração nos impostos e como proteger os proprietários de casas humildes. Eu conheço tudo sobre esse dono de casa humilde. Ele tem 900 casas humildes. Vou! Cale a boca! Não vou assinar aqueles documentos, Sylvester. E mais ainda, vou indicar um agente especial para investigar as ocorrências desonestas na Câmara. Como você é infantil, Bo. Um ignorante e imaturo. Acompanhe-me, coronel. A conferência está encerrada. Até onde você pensa que vai lidando com Sylvester dessa maneira? Ele tem o controle do Estado, Bo. Você não pode passar por cima dele como se fosse um trem de carga. Espere um instante. Você me é familiar. Eu não lhe conheço? Ah, sim.
Foi no quarto dos fundos de algum hotel do interior, não foi? Bo. Não me chame de Bo. Sei como lidar com Sylvester e sei como lidar com você. Tem apenas um talento, senhor vice. Apenas um. E esse talento não devia ser desperdiçado. Eu vou chamar seu chofé. Ele está tomando café ali na esquina. Diga a ele que vou levar o carro. Pode entrar agora, senhora Gillis. O governador está acordado e não se preocupe, ele vai ficar bom. Tenho tentado vê-lo, mas não me deixavam. E eles cuidam muito bem de uma pessoa neste hospital. O médico disse quando você poderá voltar para casa. Para casa com você? Não sou tão corajoso, meu bem. Foi uma sorte cruel eu estar sentado no lugar do motorista quando aquela bomba devia explodir atrás da mala. Escute, você pode ter certeza de que não terá uma outra chance. Você pensa que fui eu? Que eu tentei matá-lo? Você e Sylvester, juntos. Bo, não, não, Bo. Desculpe. É meio grosseiro falar assim diretamente. Mas um homem fica humilhado, arrasado. Quando vai pelos ares em seu próprio carro. Bo, por que eu tentaria fazer? Não é preciso ser um gênio para se descobrir. Ontem à tarde, quando me empolguei, reuni toda a minha coragem e inteligência para declarar guerra a Sylvester. Você marcou um novo recorde de velocidade, passando rápido, muito rápido, para o lado dele. Não. Era a maneira errada de enfrentá-lo, só isso. Afinal, eu mesma pedi para que você o enfrentasse. É. Mas isto foi antes de você tê-lo convencido a arranjar o cargo de vice-governador. Você não precisa de mim agora. Conseguiu o que queria e está por sua conta. Com o meu afastamento, não há mais ninguém para estragar as negociatas. Só que eu não estou afastado. Mais 3 semanas, o médico disse. Por isso é melhor você se apressar e aproveitar bem, você e Sylvester. E não há uma chance de você estar enganado, não é? Ah, sim. Eu estava enganado sobre uma porção de coisas. Há tempos, no quarto dos fundos de um hotel, alguém me deu uma pequena de presente. Acontece que a amei e a tratei com respeito. E me casei com ela. Nunca pensei que ela se viraria contra mim ou me mataria. É só para provar o quanto eu posso estar enganado.
Por que você não grita, berra e diz que não é nada disso? Por que não me diz que eu estou fora do meu juízo? Não significaria muito, não é? Partindo de uma pequena que eu... alguém lhe deu de presente. No quarto dos fundos de um hotel. Não acreditaria em mim. Para mim, pouco importa. Ada, oh, minha querida Ada, você parece cansada. Sente-se. Eu queria estar com você no hospital, mas é que não tive forças. Não precisa colocar luto ainda, Sylvester. Você não o matou. Você apenas chegou perto. As pessoas dizem coisas horríveis em momentos de tensão. Eu vou tentar esquecer do que você disse. É o responsável e sabe disso. Ada, eu gosto daquele rapaz. Gosto dele como se fosse meu próprio filho. Ele pode ter sido um pouco agressivo ultimamente, eu tenho sido áspero com ele, admito. Mas é uma diferença grande mandar matá-lo. Algum excêntrico fez isso a Bo, algum maluco. É um dos riscos da vida pública. O que me preocupa... Sr. Martin? Sim? Eu estou esperando pela Sra. Gillis. Ah, sim. Obrigado. Ada, minha querida, a Corte Suprema abriu uma sessão de emergência. Já que Bo é incapaz de cumprir as obrigações do seu cargo... automaticamente, você foi declarada governador interino. Eles estão esperando o seu juramento. O que me preocupa, Ada, é seu estado de espírito. Essas suspeitas absurdas, essas acusações insensatas... Eu não sei o que houve comigo, Sylvester. Eu acho que foi ver Bo machucado. Eu queria descarregar em alguém. Eu compreendo, minha querida. Muito bem. Venha comigo. E... já que vou ocupar o lugar de Bo, acha que posso preencher o cargo? Tenho fé absoluta em você e em mim também. Juntos, nada irá nos deter. Eu farei o possível, Sylvester. Espero que o que fizer seja bom para você. Eu, Ada Gillis, juro solenemente... Eu, Ada Gillis, juro solenemente... que irei defender e preservar a Constituição e as leis deste Estado... Que irei defender e preservar a Constituição e as leis deste Estado. E que irei cumprir fielmente todas as obrigações que me cabem como governador. E que irei cumprir fielmente todas as obrigações que me cabem como governador. Da melhor maneira possível, com a ajuda de Deus. Da melhor maneira possível e com a ajuda de Deus. Boa noite. Boa noite. Boa noite, governador. Boa noite. Boa noite, governador. Boa noite. Boa noite, minha querida. Descanse um pouco. Não sabia que estava aqui. Ora, eu não perderia isso por nada. Diga-me, governador, enquanto estava sendo coroada a rainha de maio, será que pensou um pouquinho no meu amigo Bo? Meus pensamentos estavam com ele. Ora, essa é muito emocionante. Sabe,
Eu disse ao meu amigo Bo no hospital, disse assim: Bo, aquela pequena gosta de você. Ela gosta realmente de você. E ele respondeu: engraçado, foi aquela vigarista que me colocou aqui nesse lugar. Há uma outra coisa engraçada. A maneira como você e seu amigo Bo vivem me lembrando que eu fui. Porque o que vocês não podem esquecer, nenhum dos dois, é que eu não sou mais isso. Ah, por favor, governador. Não vamos falar do que é agora. Não vai querer que eu cuspa nesse seu lindo e macio tapete. Aceite isso apenas e vamos nos despedir com um afetuoso adeus. A melhor carta que já escrevi é a minha renúncia. Você me desaponta, Steve. Renunciar agora? Quando estou prestes a acertar o passo? E você podia observar bem de perto a minha conivência, a minha traição, a minha hipocrisia? Ah, você não é tão bom repórter quanto eu pensei que fosse. Ora, pense no artigo que podia escrever. Quem sabe não lhe está reservado um prêmio Pulitzer. Até um prêmio Pulitzer pode custar muito. Ora, eu não sabia que você era tão meticuloso ou de altos princípios. Pensei que se divertia observando política suja. De outra forma, quando seu amigo Bo foi escolhido como candidato, teria dito que o papel dele seria de palhaço e nada mais. E quando ele foi eleito, devia tê-lo encorajado a enfrentar Sylvester a fim de eliminar os vigaristas. E depois, quando ele começou a lutar sozinho e se debatendo, você devia ter entrado na luta com ele. Mas não fez isso. Não. Pense bem nisso. Além de escrever alguns discursos que ele nunca fez. E dizer a ele que eu não prestava. O que já sabia. O que fez até hoje pelo seu bom amigo Bo? Estou atrasado? Está, sim, senhor. Ela começa na hora. Então, Doc Elder, não conseguiu hoje fazer o percurso dentro de tempo? Ah, desculpe se atrasei os trabalhos, mas meu médico me aconselhou a fazer exercícios regulares. Eu vou fazer exatamente o que o médico mandou. Vou fazê-lo pular num pé só. Muito bem, senhores, vamos voltar ao assunto. Sr. Ordman, o senhor tem um crédito de 100 mil dólares para a construção de uma estrada na cidade de Morrison, não é? Sim, é muito necessária, madame. Oh, governador, é muito necessária. A quem, Sr. Ordman? Não leva a lugar algum a não ser a uma faixa de propriedade sua. Bem, eu sugiro que discuta com Sylvester, madame. Ele está mais familiarizado com os fatos. Sr. Chescott, eu tenho um relatório em minha mesa que diz que condenou 3 carregamentos de comida programados para a casa dos velhinhos. E 2 dias depois, o mesmo carregamento apareceu numa cadeia de mercados da qual o senhor é um dos acionistas. Eu considero isso um pouco duvidoso. Então, Sr. Jescott, o senhor terá que procurar uma outra maneira de abastecer os seus admiradores. Sugiro que talvez se pudesse... Bem, senhores, eu podia continuar, mas creio que entenderam o significado. Se não entenderam, serão as pessoas mais tristes de todo mundo. Políticos desempregados. Bem, estou certo que terá todo o nosso apoio, senhora Gillis. Ou isso ou a sua pele. Sem dúvida vai direto ao ponto, não é, senhora Gillis? A senhora não amacia nem um pouco. Eu não sei, Sr. Jescott. Estou usando uma nágua de seda e perfume francês. É, anotamos isso. A sua reputação é de quem tem olho de lince, Sr. DuPont. De hoje em diante, guarde-o para a verba orçamentária. Bem, quando estiver com o governador, dele lembranças nossas. O senhor está falando com o governador. Obrigado. Estou bem, estou bem. Eu me arranjo. Entre. Entre. Boa tarde. Sylvester? Oh, Ada. Enfermeira, coloque-as na água enquanto ainda estão frescas. Muita gentileza sua, Ada, ter vindo até aqui para falar comigo. Eu não lhe pediria se não fosse essa minha artrite. A folha está ficando murcha e amarela, você sabe. Acredito que ainda lhe reste muito tempo de vida. Minhas borboletas não são lindas. Passatempo de garoto. Venha se sentar. Ada, hesito em discutir
negócios. A tragédia faz tão pouco tempo, mas o problema de dirigir um governo continua sob nossa responsabilidade. Alguém me disse que no outro dia você tratou um ou dois dos nossos correligionários um pouco asperamente. Ah, sim. É uma ideia muito boa cumprir a risca de vez em quando. A maioria das pessoas tem inclinação à cobiça ocasionalmente, minha querida. Mas quero lhe assegurar que cada um deles voltaria atrás só para apoiá-la. Sabe, fico feliz em ouvir isso, Sylvester. Assim, as mudanças que tenho em mente serão bem mais simples de serem realizadas. A que mudança está se referindo, hã? Ora, em primeiro lugar, o orçamento. Eu pretendo cortá-lo pelo meio. Bem, antes de fazer isso, sugiro que você examine os relatórios financeiros. Descobrirá que o orçamento foi elaborado com todo o critério. Eu estou certa que sim. Pelos seus pobres amigos que compraram aquelas terras que estão agora querendo vender para o Estado. Bom, não gostaria disso. Nunca fiz de você a imagem de uma esposa leal. Creio que estou começando a cometer enganos. Nunca deve confiar numa mulher, Sylvester. Qualquer homem lhe diria isso. Está parecendo que fui ludibriado e eu esperava realmente a sua cooperação. Quero colocá-lo a par de algumas de minhas ideias. Na próxima semana, na Câmara, vou propor a eliminação da isenção especial de impostos em todos os hospitais particulares com mais de 100 leitos. E isto afetará apenas um hospital neste estado, o Santana, propriedade do Dr. Stryker Smith. Também vou providenciar para que o governo não faça mais nenhum contrato para os impressos do Estado. Isso irá tirar por ano mais de US$ 1 milhão da companhia impressora Dunford. E outro pequeno item que tenho em mente envolve um acréscimo de impostos para todos os enlatados, que exportam por ano mais de US$ 300 mil em frutos do mar enlatados. Essa medida só irá prejudicar e prejudicar muito o Sr. Richard Bradville. Já? Esses homens puseram fortunas à minha disposição, me sustentaram. É bom começar a pensar carreira. Em se aposentar, me Sr. aposentar? Ainda não, senhora. Até que eu aprecie uma boa luta. Pois você vai ter uma boa luta. Enfermeira! Sim. Enfermeira! Venha cá. Pode repetir, por favor? Oh, um instante. Está na linha uma chamada particular, governador. Não quero falar com ninguém no momento. É a senhora Sweet. Disse que é uma velha amiga. Quem? Senhora Alice Sweet. Ela disse o que queria? Não, só que era importante. Quer que eu diga que a senhora saiu? Não, eu falo com ela. Alô? Oh, alô, Alice, como vai? Eu preferia não falar pelo telefone, Ada, mas é uma coisa séria, muitos problemas. Acho que devia me fazer uma visita. Problemas? Sérios problemas? Sim, eu estou num pequeno motel fora da cidade, na autoestrada. É chamado Heaven's Inn. Estou no quarto número 10. Pode entrar, Drada. Sente-se. Imagine, eu sendo visitada pelo governador. Qual é o problema, Alice? Ah, eu não estou bem, nada bem, sabe? Acho que estou com pedra no rim, querida. Você devia tomar uma providência. Ah, eu pretendo, assim que eu puder, botar as minhas mãos numa grana firme para a operação. Meu Deus, menina, você conseguiu subir alto até o ponto que queria, não é? Está bem, vamos parar com essa conversa fiada, Alice.
Ah, vamos, diga, você não é tão difícil de se fazer negócio como aquele tal do Jensen, não é? Mas você sabe, eu ainda não resolvi nada com ele. Apenas só posso aguentar um homem que mendiga centavos, entendeu? Quase tanto quanto uma mulher que tenta extorquir a outra. Escute aqui, levei em consideração que sempre fui muito sua amiga. Agora estou lhe dando uma chance de fazer uma espécie de acordo comigo, entendeu, querida? Quanto ele lhe ofereceu? $5.000, se eu puder trazer à baila alguma prova que fosse um impedimento. E eu tenho algumas provas. Eu lhe ofereço 10. Assim está ótimo. Eu vou levar algum tempo até conseguir juntar esse dinheiro. Quanto tempo? Alguns dias. Ah, não tem a menor importância. Eu não quero que pense que não tenho consideração. Você não pode me culpar, não é mesmo? Eu tenho tido muitas dores de cabeça e sempre sozinha. Steve, você está dispensado. Está pronto? Ansioso para sair. Você está parecendo um homem com um plano. Eu quero sair na rua, Steve, e dizer ao povo desse estado o que está acontecendo. Depois não importa se me atiram pedras ou se julgam que eu seja mal ou não. Contanto que eu possa levar Sylvester comigo. Ela deu fora, como eu disse? Não, ainda não. Ela ainda é governadora até a sua volta. Muito bem, eu estou de volta. Então ela está lá na Câmara, nesse momento, como responsável por 3 novos projetos. Se eles passarem, será o fim de Sylvester. Eles não vão passar, hein? O que há com você, rapaz? Não sabe reconhecer uma defesa quando vê uma? Um instante, uma última palavrinha, senhores. Os senhores irão ouvir lá dentro que eu usei os senhores e meu cargo para me vingar de inimigos pessoais. A questão não é bem essa. É verdade que este projeto está designado a causar um pouco de desconforto a esses cavalheiros, mas por um motivo e por um motivo apenas. Eles tosquiaram esse estado como se fosse um carneiro. Sylvester Marin pode ficar intratável quando encurralado. Os senhores não estão com medo dele? Não, senhora Ada. Mas aquela velha raposa vai atirar contra nós depois de tudo isso. Ah, eu estou esperando que os senhores me tragam de presente o seu rabo espesso. Agora quero agradecer aos senhores. Sei que os afastei de suas famílias enquanto estivemos enfrentando esta luta toda. A esse respeito, não há queixa, senhora Ada. Espero que sejamos bons amigos de hoje em diante. Se eu tivesse mais amigos como a senhora, perderia minha mulher. Faremos tudo o que pudermos. Bom dia, madame. Agora a senhora vai precisar de um bocado de ajuda. Alice Sweet e a senhora tiveram uma conversa, sabe? Eu tenho aqui a minha maleta. Além disso tudo, aquela senhora tinha muita coisa a dizer por conta própria. Claro, isso não representa uma surpresa para mim, sabe? Eu sempre tive a impressão que ela e a senhora... Eu sei que espécie de impressões você tem. Ora, a senhora não precisa falar comigo desse jeito, madame. Eu quero ser seu amigo. Seu amigo de verdade. E sabe por quê? Porque a senhora é diferente. Eu venho observando o seu progresso. Jamais conheci ninguém que fosse tão elétrica quanto a senhora. E bonita e mulher, tudo ao mesmo tempo. Deve deixar um homem realmente doido. A senhora não gosta de mim nem um pouquinho, gosta? Ora, não tem importância, eu não me incomodo. É melhor assim às vezes. Agora, eu tenho aqui aquela conversa entre a senhora e senhorita Sweet, nesta fita. Agora eu vou esperar que peça. Que me peça para não dar isto a Sylvester, muito gentilmente. Estou certo que as palavras vindas de seus lindos lábios irão me persuadir. Que tal, hein? Não quer me dizer por favor? Por favor, sim? Stanley. Templeton. Dunberg, Tuttle, Vaughn, present. Wagner, present. Walker, present. Webson, present. Whelan, present. Winslow, Waldo. Winters, Yorit. Quórum presente! Ordem na casa! Cada membro ocupe o seu lugar. Padre Eterno, pedimos vossas bênçãos para esta augusta Assembleia. Rogamos para esses nossos legisladores
Que lhe seja dada a sabedoria para cada decisão. Ficai com eles em suas deliberações. E que estas sejam do vosso agrado. Amém. Obrigado, capelão. Tendo suado às 10 horas, a agenda especial de trabalho marcada para esta hora é a consideração dos projetos-leis 2130, 2131 e 2132, que compreendem imposto especial sobre conservas, isenção de impostos para hospitais particulares e contrato para impressos do Estado. O primeiro assunto em pauta é o projeto-lei 2130. O funcionário irá ler. Projeto-Lei número 2130, uma resolução para deliberar o imposto especial sobre... Senhor relator! Senhor relator! A presidência reconhece o senhor Joe Adams. Senhor relator, membros desta casa, eu estou, é claro, a favor desta medida. E afirmo que aquele que se recusa a dar o seu apoio ao governador nessas medidas não é verdadeiro amigo deste Estado. Há muito tempo vimos aguentando um governo de um chefe político secreto. E, senhor relator, estou me referindo a um homem que não exerce cargo dado pelo povo, mas que é muito conhecido de todos nós, Sylvester Marin. Sylvester Marin! Senhor Adams, o senhor está impedido! Senhor Adams, o senhor está impedido! É um absurdo! A presidência reconhece o senhor Duffield! Senhor relator, o meu tempo... O senhor está impedido! Senhor relator! Senhores, a casa exige ordem. Agora, não vamos tratar de outros assuntos enquanto todos os membros não tomarem os seus lugares. É isso. Agora, ordem. Cavaleiros. Senhor Warren. Senhor relator, eu estou com a palavra. O senhor Adams, o tempo já expirou. Como sabe, terá uma nova oportunidade no seu encerramento. Agora, senhor Netfield, por favor. Obrigado. Senhor relator, amigos correligionários. Este projeto é corrupto, é perigoso e completamente sem mérito. Condenamos qualquer projeto que procure impor uma pesada carga de impostos sobre grandes indústrias deste Estado. Vamos levar à falência um cidadão como Richard Bradville para satisfazer um simples capricho daquela mulher. Senhor Netfield! Eles aumentaram 2% no imposto sobre vendas para que possam aliviar os grandalhões de cima e explorar os pequenos de baixo. Senhores, por favor, ordem! Eu estou falando e não estou cedendo a vez. Senhores, assim não é possível. Ordem, por favor, senhores! Pelo amor de Deus, gente! Senhores, eu vou lhes dizer o que vai acontecer se não votarem este projeto. Terão um imposto sobre vendas que será a forma de taxação mais tirânica já introduzida nos Estados Unidos. Senhores, por favor! Ele quer essa administração dirigida por um bando de damas de companhia de sua majestade lá em cima. Isto é melhor do que um bando de imaginadores, senhor. Meus distintos adversários estão pulando de cima para baixo como moscas. Moscas têm utilidades. Senhores, elas será que podemos prosseguir de acordo com as normas? Agora, por favor! Senhores, nenhum de vocês me mandará calar. Senhor Winters! Por favor, eu vou falar. Eu quero falar aqui. Não vai falar, não. Senhores, tendo se levantado um número suficiente, a questão anterior está em pauta. Senhor relator, por esta moção e seu regulamento, senhor, impediu deliberadamente que a turba de Sylvester Marin enfrentasse qualquer outro debate. Pelo nosso regulamento e pelo seu próprio testemunho, o senhor disse que eu teria direito a encerrar esta discussão. Muito bem, senhor Adams. O senhor pode fazer o seu discurso de encerramento. Muito bem. Devemos prosseguir com a votação. Mas antes de votarem, senhores, a senhora Ada me pediu para lhes lembrar uma coisa. Essas medidas fazem parte de um programa de reforma iniciado por Bo Gillis, a quem o povo... E não Sylvester Marin elegeu governador deste estado. Um voto para esses projetos é um voto para o governador. Isso mesmo. Tendo terminado todos os debates, o funcionário vai preparar a lista. Senhores, votem, por favor. Eu votei sim, mas aí mostra vermelho.
Eu ainda nem votei e a luz está vermelha. Está tudo errado! Faça o certo! Eu protesto, senhores! Silêncio, por favor! Não pode ser assim! Senhores, protesto! Silêncio, por favor! Por favor, senhor! A presidência reconhece o senhor Ordens. Eu peço adiamento. Protesto! Protesto! Calma, senhores! Muito bem. O funcionário irá chamar os nomes. Adams. Sim. Adams, sim. Atkins. Sim. Atkins, sim. Bronson? Não. Bronson, não. Campbell? Não. Campbell, não. Garfino? Sim. Garfino, sim. DePaul? Não. DePaul, não. Dixon? Sim. Dixon, sim. Dekelder? Não. Dekelder, não. Enoch? Não. Enoch, não. Fairman? Sim. Fairman, sim. Gibson? Sim. Gibson, sim. Hoffman? Sim. Hoffman, sim. Jackson? Sim. Jackson, sim. Kingsby? Sim. Kingsby, sim. Launder? Sim. Launder, sim. Mann? Sim. Mann, sim. Mitchell? Sim. Mitchell, sim. Morgan? Sim. Morgan, sim. Murphy? Sim. Murphy, sim. Netfield? Não. Netfield, não. Newman? Não. Newman, não. Nielsen? Não. Nielsen, não. Norlin? Não. Norlin, não. Nobeck? Sim. Nobeck, sim. Ortman? Não. Ortman, não. Pilkington? Não. Pilkington, não. Priestley? Sim. Priestley, sim. Senhor escrivão, um momento. Senhor Netville, com que propósito o senhor se levantou? É que eu tenho uma informação aqui muito importante para o plenário, senhor. Um pouco de ordem, senhor relator. Estamos no meio de uma votação. Por favor, peça ao senhor Netfield para se sentar. Meus correligionários têm o direito de saber quem é o responsável por esses projetos antes de dar os seus votos. O governador interino deste estado é o responsável pelos projetos. E o que era ela antes de se tornar governador interino? Uma leviana qualquer! Isso é o que ela era, uma mulher que podia ser comprada por qualquer um! Ordem, senhor! Era comprada, eu posso provar isso! Senhores, por favor! Posso provar! Ordem, senhor! Atenção, por favor! Eu tenho que ser Senhores, senhores, eu não preciso falar, porque nesta fita, nesta própria fita, a senhora que está falando, ela está se encrencando. Porque em um minuto podem ouvir nosso governador interino oferecer à antiga patroa 10 mil dólares para que ela ficasse de boca fechada sobre seu passado. Ela está querendo pagar 10 mil dólares para deixá-los na ignorância, senhores. E é essa mulher que dá aos senhores ordens. Senhor relator! Senhor relator! Senhor relator! Senhor relator! O senhor recebe suas ordens de Sylvester Marin, senhor Netfield. Um homem capaz de vender o povo deste estado por dinheiro. O senhor gosta mais disso? O senhor não ocupa posição oficial aqui. Não tem direito de falar. Se a esposa de um homem é acusada, a maioria diria que ele tem o direito de defendê-la. Não é mesmo? Sim! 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 Sou o seu governador eleito, escolhido a dedo por Sylvester Marin. Por quê? Que habilitações eu tinha? Bem, eu gosto de gente. Sou sincero com eles. Toco guitarra. Além da facilidade em angariar votos, eu acho. Idiota demais para ver o que estava acontecendo, não fazia perguntas. Um homem com quem podia contar, assinar qualquer documento, sem mesmo ler. Enquanto Sylvester Marin dizia assine, era o que eu fazia. Mas não estou aqui para lhes dizer que sou mais inocente do que ele, que minhas mãos são mais limpas. Só há uma coisa que Sylvester não sabia. Que eu era grato ao povo que votou em mim. Que me levou a um plano que eu jamais sonhei. Eu não queria fazer a eles nenhum mal. Por isso eu comecei a ler os documentos que assinava. E a fazer perguntas.
Foi quando eu descobri que Sylvester Mayer e seus amigos estavam roubando este estado. Foi quando eu participei que ia tentar ser um governador e não um palhaço. 6 horas depois, uma bomba foi colocada no meu carro. Mas minha mulher continuou lutando por mim, acreditando que havia entre os senhores homens honestos, e os encontrou. Por isso, agora colocou uma outra bomba, não é, Sylvester? Só que esta foi para desviar a atenção dos senhores dos novos projetos. Agora podem fazer o que quiserem comigo. Me peçam para renunciar. Me ponham para fora, me processem. Primeiro votem nesses projetos. Aprovem. Deem o primeiro passo para libertar esse estado do suborno, da corrupção. De doidos como eu. Meu orgulho está ferido. Foi o melhor discurso que fez e não fui eu que escrevi. Olá! Senhor relator! Senhor relator, estamos no meio de uma das votações mais importantes. O funcionário continuará fazendo a chamada. Beverly! Sim! Beverly, sim! Peterson! Sim! Espere um instante. Quando começarem a investigar, o que é que você vai fazer? Espere um instante. Que diabo com eles. Estou preparado para enfrentar um dos mais severos juízes que eles já tiveram nos tribunais. É, mas e quanto a mim? O que você vai fazer comigo? Eu não sou velho e nem doente. Yancey, eu sugiro que saia e que tome uma bebedeira. Divirta-se na cidade. Pode ser sua última oportunidade durante algum tempo. Eu não quero isto agora. Vamos, vamos. E empurre-me. Leve-me para senhor. Casa. Meus parabéns, senhor. Muito obrigado. Muito obrigado. Meus parabéns. Obrigado. Excelente trabalho. Obrigado. Apreciei muitíssimo o seu trabalho. Obrigado a todos. Qual será o próximo projeto a ser aprovado, senhor? Este é apenas o primeiro passo de um programa de reforma que levará o governo deste estado de volta ao povo.